Mocando. Eita, tá bugado. Vou deixar assim, ó. Vai girar. Por isso que eu não tava mais gravando o vídeo. Então, é isso. Os caras já estão falando lá, né? Não, eu cansei de final de semana, eu pensei que tá ficando com tudo isso. Mas depois eu tava sempre viajando. Isso, velho. O meu vai entrar. É difícil. Eu queria esse palhaço pra mim, até a arma de fogo. Caramba. Sabe, eu levo mais umas 7 gomas de jogo também.
modo. Sim, o de matar mesmo, né? Matar ou viver? Matar ou viver? Tu tá com o quê? Sniper esse dia? Ou cara, eu não tô preparado, não. Não ia atacar uma bomba. Entendeu? Galera, o vídeo tá bom.